Olá! Olá. Ah, agora deu certo aqui. Sim. Só posicionando aqui, gente. Desculpa que eu sou meio ruim com isso aqui. Só deixa eu posicionar a câmera. Vocês estão conseguindo me escutar direitinho? Sim, tá dando para ouvir bem. Ah, então tá ótimo, então. Boa noite, gente. Obrigada pelo convite, viu, Bianca? Fico muito feliz de estar podendo participar. Imagina. Se eu puder agregar algum valor para vocês hoje, vou ficar muito feliz. A Obrigada, gente pessoal, agradece. que está acompanhando também no sábado à noite, gente. Estão curiosos mesmo para saber como é que é a residência, né? Pelo visto, Sim. muito bacana. Então, pessoal, só para falar um pouquinho, só a Bianca, a gente combinou que as perguntas a gente vai responder no final. Eu fiz mais ou menos um roteirinho aqui para eu também não me perder. Aí, o que ficar de dúvidas, de alguma pergunta a mais, vocês me mandam. A Bianca vai estar anotando conforme ela mesma falou. E a gente consegue esclarecer no final, pode ser? Tudo certo? Certo. Então. Só vou te apresentar agora então para o pessoal. Primeiro, a gente quer agradecer muito por você ter aceitado o convite. É um prazer para a gente ter você aqui. Então, é a doutora Maria Eugênia de Bona Silveira, graduada pela Faculdade de Medicina de Taubaté, na turma 43. R2 em infectologia pelo Instituto de Infectologia Emílio Ribas. Obrigada, Bianca. Obrigada. Então, a primeira parte da apresentação seria justamente essa apresentação que Sim. a gente está fazendo. Ai, peraí, gente. Um segundinho só. Esqueci de desligar o telefone. Bom, então, é isso mesmo, né? Meu nome é Maria Eugênia. Eu me formei em 2014 por Taubaté, pela Faculdade de Medicina em Taubaté. E como vocês podem fazer uma conta, eu demorei 4 anos até entrar num processo de residência médica mesmo. Então, vou explicar um pouco por que que eu demorei tanto tempo e antes Só, eu queria. licença, doutora, antes de você começar a falar, pediram para você tentar colocar a câmera em pé, virar o celular. Tem Ah, como? vamos ver aqui. Peraí, que assim. Ui! Eita, peraí. Gente, Bastidores. dificuldade para arrumar a câmera aqui. Calma aí que a gente vai conseguir. Vou olhar aqui. Foi? Tá melhor assim? Tá? Sim. Melhorou? Sim, tá bom. Muito obrigada. Então vamos lá. Bom, então assim, só para a gente começar mesmo, queria explicar um pouquinho o que que a infectologia faz, o que que é a responsabilidade do infectologista, né? Então é uma área de atuação que a gente mexe com doenças infecto-contagiosas, né? Desde vírus, bactérias, protozoários, né? E diversas outras doenças infecciosas, a gente pode atuar tanto em UTI, pronto-socorro, ambulatórios, pesquisas em laboratórios, CCIH tem um importante papel também em saúde pública, como vocês estão acompanhando, até devido ao coronavírus, né? E também um importante papel na epidemiologia das doenças, no estudo de prevenção, análise de como essas doenças se comportam. E também tem uma característica muito importante, que é um cuidado multissistêmico que a gente tem com o paciente. Então, a gente brinca que o nosso exame físico, até por exemplo, é um exame da cabeça aos pés. É um paciente que a gente tem que ver tudo, tem que ver qual é a queixa dele, como é a questão social do paciente, como é a questão familiar. Então, são inúmeros fatores que a gente vai ter que avaliar nesse paciente. Não vai se restringir a um único órgão. Então, essa é uma característica também. Outra característica que eu falei também
o impacto importante que a gente tem na saúde pública, da prevenção das doenças infecto-contagiosas, e vai atuar em diversos níveis de atenção, desde uma atenção primária em vacina, por exemplo, né, como uma atenção quaternária em hospitais de referência mesmo, né. Então, por que que eu escolhi a infectologia? Eu, durante praticamente toda a minha formação, durante a faculdade, eu sempre quis fazer dermatologia, me identificava muito com a área, mas depois que eu me formei, eu fiquei 4 anos trabalhando como médica, trabalhei em pronto-socorro, trabalhei em unidade básica de saúde, e comecei a me analisar e principalmente analisar o perfil de paciente que eu gostava de atender. E o meu perfil comportamental. Então, esse foi um fator, assim, decisivo na minha mudança, assim, praticamente não tinha uma coisa nada a ver com a outra, mas depois eu vi que também tem uma grande relação da dermato para infectologia. Cheguei até em Taubaté, a gente teve, acho que Taubaté, né, a gente passa no Emílio Ribas, eu também passei no Emílio Ribas durante o meu internato, e que mais, eu passei com a doutora Maria Elisa até no ambulatório de HIV/AIDS, que tem de especialidades, eu tinha amado o ambulatório dela, tinha gostado muito, mas nunca tinha me imaginado em fazer infectologia mesmo. Então, assim, eu comecei durante esses 4 anos, eu levei vários aspectos que eu acho interessante a serem levados para qualquer pessoa que vai fazer a residência médica. Por exemplo, qual é o seu perfil comportamental, que tipo de paciente que você gosta de atender, se você gosta da relação médico-paciente, se você é uma pessoa mais introspectiva, mais extrovertida. Esse é um aspecto que eu levei em consideração. Também qual era a empregabilidade da especialidade que eu ia escolher e a remuneração. Tinha medo de um mercado muito concorrido, né? Por exemplo, que é a dermato, né? Eu ia ter que lutar por um mercado de trabalho que está super saturado, ainda tem, claro, né, disponibilidade, mas na minha cidade, por exemplo, aqui em Taubaté, muito saturado. Então, e aonde eu queria morar também, eu queria ter uma flexibilidade para escolher para qualquer lugar do país, eu queria poder ir com uma especialidade que eu seria bem aceita. Como seria a minha rotina, escolher a rotina, desde rotinas mais tranquilas, assim, ambulatoriais, ou rotinas mais intensas, e relação a status e reconhecimento, né? Só que na infecto, a gente não tem muito reconhecimento, não tem, assim, muito status, não sei nem se é essa a palavra, mas eu até cheguei a ler por que que os médicos que se formavam não optavam pela residência em infectologia, e um dos quesitos era a baixa remuneração e não reconhecimento. Então, isso pesa um pouco na hora da escolha. Bom, alguém tem alguma coisa, quer comentar alguma coisa, Bianca? Não, por enquanto não. Pode seguir o roteiro que você fez, tá tudo indo bem. Então, vamos lá. Com relação a perfil comportamental do médico infectologista, você tem que gostar da relação médico-paciente, gente. Isso é essencial na nossa profissão. Essa relação, ela vai interferir no cuidado com o paciente, na aderência do paciente, às terapias que você vai instituir. São pacientes que vão virar praticamente da sua família. Você vai acompanhar ele ao longo de muitos anos de vida. Então, você tem que gostar desse relacionamento. Um olhar além da clínica, né? Como eu falei, tem essa questão social que a gente sempre vai ter que avaliar com o paciente. Foi uma das questões que eu não sabia que tinha isso na infecto. Eu me surpreendi quando eu passei pelo primeiro ano de residência, mas vou comentar isso um pouquinho mais lá na frente. E questão também de visão quanto à saúde pública como um todo, né? Então, até, por exemplo, na prescrição de um simples antibiótico, a gente sempre leva em consideração, nossa, será que esse paciente precisa mesmo? Será que é esse antibiótico que ele precisa? E também o papel no combate aos preconceitos, que a gente ainda passa por muitos preconceitos na sociedade com relação às doenças infecto-contagiosas, né? Com relação à empregabilidade e remuneração. Outro ponto que eu me surpreendi quando eu fui pesquisar sobre a infectologia
E quando eu entrei na residência também, foi as inúmeras possibilidades e um grande mercado de trabalho para o médico infectologista, que vai desde você atender em lugares onde você não vai ter nenhuma estrutura, como, por exemplo, fazer atendimento em população ribeirinha, né, com a população ribeirinha, até mesmo de laboratórios super modernos. Então, vai depender mesmo do seu perfil. E com relação a morar, né, o quesito aonde eu gostaria de morar, a Infecto dá muita flexibilidade para você morar. Você pode escolher desde você voltar para o interior, voltar para a sua cidade, até mesmo ficar em grandes centros. Claro que em grandes centros vai estar um pouquinho mais saturado o mercado de trabalho, mas ainda tem espaço. E uma coisa que eu achei muito interessante, que foi no meu primeiro dia de residência, a gente passa por uma apresentação, né? Um dos chefes da Coreme até apresentou um mapa assim, do mundo e falou assim pra gente, vocês estão vendo esses pontinhos aqui? É onde tem Emiliano, né? Que chama a gente, quem faz Emílio Ribas é Emiliano. Tem Emiliano em todo mundo. Toda parte do mundo tinha alguém do Emílio representando. Então, isso eu achei muito bacana. Para quem aí pensa em fazer alguma coisa no exterior, passar uma temporada fora, a infectologia é uma boa oportunidade para isso. E com relação ao quesito rotina, né? Você pode ter uma rotina muito variável, desde fazer só atendimentos ambulatoriais mesmo, como, por exemplo, medicina do viajante, de doenças infecto-contagiosas, né, HIV, AIDS, tuberculose, quanto você for gestor em saúde pública, né? Existe até alguns infectologistas que se especializam em saúde pública depois, em epidemiologia. Então, é uma gama de possibilidades que você vai ter aí pela frente, ou até UTI, para quem gosta de paciente grave, a infectologia é uma boa oportunidade também. E com relação a status e reconhecimento da especialidade, em via de regra, né, não é uma especialidade muito com muito reconhecimento, porém, acho que com essa pandemia que a gente está passando no momento, trouxe uma certa visibilidade para a especialidade, e também mostra um pouco da importância do infectologista na saúde pública como um todo. Sempre atuando em surtos, pandemias e epidemias. Essa não é a primeira pandemia. E até os nossos professores às vezes brincam. Nossa, essa é a primeira pandemia que você está passando. A gente já olha assim com a cara de, meu Deus, o que vai vir pela frente ainda? Então, como é que é o programa de infectologia, né? Isso de infecto geral. A duração são 3 anos em infectologia geral. E depois você vai poder fazer uma subespecialização, né? Que a gente fala que é um R+, ou um R4. É um R4, por exemplo, em medicina tropical, você pode se especializar só em controle de infecção hospitalar, medicina do viajante, em controle de infecção hospitalar, né, como eu falei, em infecções ortopédicas, em pacientes transplantados. Gente, é um mundo muito amplo na infectologia, vocês não têm ideia de quanta coisa tem. Vacinação, você pode, ou saúde pública, né, como eu falei, se especializar em cuidados paliativos, né, que é uma especialização muito interessante também. E vamos lá. A porta de entrada pelo Emílio Ribas, atualmente, é pelo Sul São Paulo, que, se eu não me engano, acho que é até uma das últimas provas que tem, né? Presta bastante Sul São Paulo. Para a entrada no Emílio Ribas, é uma única fase. Não vai ter análise curricular. Você faz a pontuação e você vai entrar ou você não vai entrar. Na minha época, se eu não me engano, acho que eu fiz, eram 100 questões, né, que foi o ano passado que eu prestei, acho que eu fiz 73 pontos, fiquei, sei lá, em 18º, alguma coisa. Então, em média, assim, só para vocês terem noção, se você fizer mais de 70 pontos, provavelmente você está dentro da residência. E são 20 vagas por ano, a residência do Emílio Ribas. A gente tem, as 20 vagas são remuneradas, a gente tem a bolsa da residência atualmente do Emílio Ribas é R$3.300, só que tem um desconto do INSS, sai por R$2.960, alguma coisa, e atualmente tem a questão da remuneração, é um bônus a mais,
devido à pandemia, que eles vão dar para praticamente todas as residências, se eu não me engano, de R$ 600, que isso pode permanecer ou não depois, né? A gente não sabe. Bom, temos refeitório, a gente tem comida todo dia, tem almoço, tem jantar, a comida é boa, eu como lá praticamente todo dia, gosto bastante, isso ajuda bastante, gente, na residência. A faculdade tem um refeitório, né? O hospital tem um refeitório bom. E outros benefícios também, não só do Emílio Ribas, como em qualquer outra residência, é a carteira de estudante, né? Que você é um estudante a partir do momento que você se torna residente. A gente tem o Vale Transporte também, né? 50%, né? O passe estudantil para o metrô. O Emílio Ribas tem a moradia do Emílio Ribas, que qualquer residente pode entrar, né? Dizer que, eu quero morar na moradia. Acho que atualmente moram 15 residentes lá nessa moradia. Ela fica bem próxima ao Emílio Ribas. E é o lugar onde a gente faz as nossas confraternizações. A gente faz algumas festas de vez em quando. Então, assim, é bem legal. Nós também temos direito a 6 abonos por ano. Então, você pode tirar um abono, né? Seja para resolver questões pessoais mesmo. Um abono por mês, né? No total de 6 abonos por ano. E também temos dispensa para congresso durante 10 dias por ano. Então, você pode escolher para o congresso que você vai ser liberado aí. E acho que é isso do programa de infecto do Emílio Ribas. Bom, vamos lá. Então, com relação às residências de infectologia do estado de São Paulo, né? A gente tem um HC, né, que é o Hospital das Clínicas, com 8 vagas de residência por ano. O Heliópolis, se eu não me engano, são 3 vagas. A Unifesp, o ano passado, estava com 4 vagas. E tem o Emílio Ribas com 20 vagas, né, por ano, como eu já tinha falado. Agora, por que eu escolhi a minha residência fazer no Emílio Ribas? Na época, eu cheguei a prestar Emílio Ribas e o HC. Passei nos dois e fiquei naquela, né? Nossa, será que agora eu vou fazer HC ou se eu vou pro Emílio Ribas? Não prestei Heliópolis, não prestei Unifesp, até porque quem presta a prova de residência sabe que não é barato prestar essas provas, né? São R$ 600, R$ 700. Então, me contentei com prestar duas universidades grandes, duas residências com peso, né? E aí ficou a grande questão, né? Sobre para onde que eu iria. Duas coisas, pesei várias coisas, né? O HC é muito acadêmico, nossa, para todo mundo que você fala, faço residência na USP, nossa, né? Às vezes o Emílio Ribas, Emílio Ribas, até mesmo em São Paulo, a gente fala, nossa, bem sei, onde é isso? Então, tinha essa questão do nome e do academicismo do HC. Porém, o Emílio Ribas são 100 anos de história do hospital, é o primeiro programa de residência médica do Brasil em infectologia, é o maior hospital de infectologia da América Latina. E eu fiz uma continha basicamente assim, se no Emílio Ribas são 20 vagas para entrada, né, e no HC são 8, eu falei, nossa, imagina o número de pacientes que eles não têm para precisar de 20 residentes por ano, né? Somos um total de 60 residentes. Então, eu fui pesquisar, vi mesmo que eram muitos leitos, existe um pronto-socorro em atendimento para infectologia. Então, eu levei isso em consideração e acabei optando pelo Emílio Ribas e não me arrependo, sou super feliz como residente lá, gosto muito. E claro, como todo serviço tem as suas limitações, né? Com o Emílio Ribas também não seria diferente. Uma limitação, um ponto negativo que eu vejo no hospital, como a gente não é um hospital geral, como a gente não é, por exemplo, o HC, né, que tem múltiplas especialidades dentro do hospital, então acaba a gente tendo uma limitação com relação à interface com outras especialidades, como, por exemplo, uma interconsulta fácil com um oncologista. Então, acho que isso fica um ponto negativo, mas, de qualquer maneira, a gente consegue as especialidades lá. Bom, o que a gente espera do primeiro ano de residência, então, no Emílio Ribas, né? Basicamente, o primeiro ano na infectologia é um ano geral, onde você vai passar pela clínica médica, né? São 4 meses no Hospital Universitário da USP, que foi um estágio maravilhoso, foi muito bom. Tive o contato que eu falei, eles são muito acadêmicos. Nossa, foi um aprendizado, assim,
muito interessante, foi muito bom esses 4 meses. Aí, depois os estágios vão se dividir 1 mês em cada um, né? Você vai passar pela epidemiologia, vai aprender a fazer a notificação dos casos, olhar resultado de exame, em que site que você tem que procurar. Vai passar 1 mês em cuidados paliativos, que eu achei ótimo também, que é no HC que a gente passa. É, durante a minha formação, na faculdade, e acredito que a maioria dos recém-formados saiam sem essa experiência de como dar as más notícias, né? Durante esse estágio dos cuidados paliativos foi muito bom para a gente treinar a comunicação de más notícias, que é essencial na infectologia, você ter esse conhecimento. A gente passa também na enfermaria de pediatria, na UTI, no pronto-socorro, em ambulatórios de especialidades e serviços laboratoriais. Então, assim, voltado mais para a clínica médica, né, você vai, no primeiro ano, gente, você vai aprender quesitos, assim, essenciais de uma anamnese de um infectologista. Você vai ver que é uma anamnese diferenciada, que vai ser examinada a cabeça, aos pés, perguntas muito pessoais até para os pacientes, e vai aprender as peculiaridades dos atendimentos ambulatoriais que os pacientes precisam, né? Por exemplo, os pacientes que vivem com HIV, com tuberculose, hepatites, então tem certas peculiaridades a serem aprendidas, né? E com relação à parte acadêmica, nesse primeiro ano, você participa de reuniões clínicas, você vai fazer 1, 2 reuniões no máximo no ano, e vai ter um curso continuado que não é obrigatório para o primeiro ano. Vai ter plantões semanais, também de 12 horas, que você vai ter que fazer, e a cada, todo mês, você vai ter um plantão de 24 horas durante o final de semana. Bom, então, assim, como que foi a minha experiência no R1? Nos primeiros meses, foi muito chocante, eu tive muita dificuldade, e não é nem dificuldade, eu não imaginava quão grave que eram os pacientes que estavam internados em hospital de infectologia. Então, lidar com essa gravidade, no começo, para mim, foi algo muito chocante. Também das questões sociais, também, eu não imaginava o quanto é importante isso na infecto, a questão social, você fazer uma boa anamnese. E também de acabar vendo, né, pacientes novos morrerem, né, virem a morrer de doenças infecto-contagiosas. Então, para mim, foi nos primeiros meses foi um pouco difícil de lidar com isso, mas a gente vai aprendendo, né. Então, foi um ano cheio com muitas experiências, gente. Você faz muito procedimento invasivo, passagem de catéter, coleta de líquor. Foi um ano de muito aprendizado, um ano de muitas amizades também, né? Como a gente roda muitos serviços externos, então você conhece muita gente nova. E gostei muito, gostei também do contato que eu tive com os internos aí de Taubaté, que passaram comigo na pediatria, e me senti muito acolhida pelo hospital e pelos residentes, assim. Todo mundo que vai para o Emílio Ribas, dos residentes falam isso mesmo, que é uma residência, é um clima bem agradável. Bom, agora o R2, você vai se aprofundar mesmo em infecto, são mais meses de UTI, mais meses de pronto-socorro, mais meses de enfermaria, mais meses de ambulatório. Você vai ser um ano de criação de uma base bem sólida na infectologia mesmo. Você vai exercer a sua capacidade de organização, de coordenação, de ensino. No Emílio Ribas, a gente tem muito isso do R2 ensinar para o R1. E também no R2 tem uma coisa que eu achei muito interessante no Emílio Ribas, que acho também que tem outras residências, que é a oportunidade que a gente tem de aprender a falar em público. Como nós temos, somos responsáveis pelas reuniões clínicas semanais, quem é interno e já passou no Emílio Ribas sabe disso, até que é o Dr. Jamal que coordena. Pega o microfone, vai passando de interno para interno. Todo mundo odeia essa parte, mas acontece, né? Então, é uma oportunidade interessante que a gente tem de exercer a comunicação com o público, que é uma habilidade a ser treinada, principalmente para o médico infectologista. Tendo em vista aí, gente, olha o quanto de médico
infecto, cardiologista, intensivista que está dando precisa aprender a falar em público. E também temos plantões semanais na R2, a mesma coisa que o R1. Lembrando que depois de todo o plantão você tem as suas 6 horas de pós. Deixa eu só colocar a bateria aqui que vai acabar. Bianca, eu tô falando que nem um papagaio aqui. Você tem algum papagaio? Não, mas tá ótimo. O pessoal já mandou algumas perguntas aqui. Tá. Você quer deixar as perguntas pro final? Eu acho melhor. Se você quiser responder agora, mas pode melhor, continuar aí também. Acho melhor. Bom, então como é que tá sendo agora o meu R2? O primeiro mês foi muito bom, eu tive um estágio na Santa Casa, de infecto assim, geral mesmo, foi muito bom. Agora nossas escalas estão mudadas, né, por conta do coronavírus, então o R2 não posso avaliar com profundidade, até mesmo porque eu estou no segundo, terceiro mês de residência do R2, né. Bom, agora o R3, gente, o R3 é a maravilha do Emílio Ribas, que a gente fala, que acabam os plantões noturnos. Você ainda fica responsável pelas reuniões científicas, que são reuniões maravilhosas, que com alto nível científico assim, que os R3 montam, assim, é impressionante. Tem a parte boa, que são 3 meses de opcional. Você pode fazer esse opcional, né? O Emílio Ribas tem convênios com hospital em Barcelona, em Lisboa, em Uganda, então você pode fazer esses 3 meses seu de optativo dentro do Brasil ou mesmo em São Paulo, se você tiver algum lugar de interesse, ou mesmo no exterior, passar uns meses aí fora fazendo seu network, aprendendo vendo outros serviços, né, que é interessante. Então, R3, gente, é um momento de você se aprofundar, é um momento de muito estudo, você escolher a sua área de interesse, e esses 3 meses de opcional servem justamente para você. Ah, eu gosto de CCIH, então eu quero rodar no CCIH lá do hospital, não sei das quantas. Então é um ano de você fazer contato, de você fazer network, de você estudar e decidir o que você vai querer fazer depois. Então, assim, qual que é o diferencial da nossa especialidade? Um diferencial que eu vejo que é muito importante é as múltiplas oportunidades de atuação. Me surpreendi depois que entrei na residência. Você pode, como eu já falei, você vai poder atuar tanto em UTI quanto a direção em saúde pública, em ambulatório, em consultório de rua. Então, é uma gama que abre para você muito interessante. Também o dinamismo da nossa área. Sempre tem novidades, você nunca vai morrer de tédio na infectologia. Sempre tem medicação nova, tem PrEP, tem PEP. Nossa, doenças novas que aparecem, doenças que reemergem. Então, tédio na infecto não vai rolar. Também tem um diferencial também, que é a atuação na população de alta vulnerabilidade, né? População ribeirinha, atendimentos em presídios, consultórios de rua. Vai da prevenção. Então, a gente é um médico que atua na prevenção desde a primária até a quaternária. Não temos procedimentos, né? Por exemplo, procedimentos ambulatoriais, mas é uma especialidade que traz bastante oportunidade. E também a vivência em diferentes realidades, né? Você vai lidar desde o morador de área livre com tuberculose, desde alguém com alto nível socioeconômico que precisa de um atendimento em infectologia. Bom, e para ir fechando aqui, né, fiquei pensando, né, qual é o perfil da pessoa que não é para infecto, né? A infecto não é para você se você não gosta de clínica médica, é uma especialidade que é muito clínica. Se você não gosta de estudar, se você não gosta de se atualizar, é uma especialidade que você precisa de atualizações constantes. Se você também não gosta muito de relação médico-paciente, isso é essencial, volto a dizer. E se você é uma pessoa que está embutida de preconceito, seja com relação à classe social, ao gênero, e por aí vai. Não tem como fazer infectologia assim. Então, fica aqui, façam assim, ó,
meu conselho, que eu falo para todo mundo que eu trabalho fazendo plantão, é façam residência médica. É um período na vida do médico muito importante, de muito aprendizado, que faz um grande diferencial na sua formação. É uma época de vivências. Residência médica é para você ter experiências. Então, é uma época que você vai ter muita experiência, você vai ter vivências que você não teria se você não fizer residência médica. E nada vai substituir uma boa residência médica. Então, procure um serviço de referência, conforme o que você está buscando, né? Ah, eu gosto mais de ser acadêmico, quero ver mais número de casos, né? E aproveite o tempo da residência para você estudar, dê prioridade para os seus estudos, que é o que vai fazer o seu diferencial mesmo, né? Então, minha conclusão é que se você se identificou com a Infecto, gente, é uma ótima especialidade, tem um bom mercado de trabalho. Dos R3 que se formaram agora, não sei de ninguém que assim, tá desempregado, não tem emprego. Todo mundo... É impressionante, gente. É todo mundo empregado. Você tem múltiplas áreas. Se você não gosta de paciente grave, se você não gosta de ambulatório, eu acho isso muito interessante. E é uma especialidade, gente, que traz uma satisfação emocional, humanitária e pessoal muito grande. Isso é muito interessante na nossa área. E até o momento sou muito feliz com a minha escolha. Não me arrependo de ter migrado de uma especialidade para outra. Me sinto muito realizada com a minha escolha, tanto no hospital que eu escolhi em fazer infectologia e pela própria especialidade. Bom, então é isso, gente. Falei que nem uma papagaia aqui. Vamos responder as perguntas de vocês agora. A gente tem várias perguntas. Vamos lá. Vamos começar. Eu acho que essa já foi respondida durante a live, mas perguntaram como é a relação dos chefes com os residentes no Emílio. Você disse que era uma... A nossa relação... Acho que isso é um pouco pessoal, né? Eu nunca tive nenhum problema com nenhum chefes. Claro que tem uns que a gente admira mais, você vê assim, nossa, quero ser que nem ele, e outros que você não... Você, assim, não tem problema, mas também não é uma coisa... Não é alguém que você vai ter como espelho. Mas, assim, eu sempre penso que todos os chefes que estão lá, eles estão lá por alguma coisa, eles não estão lá à toa. Então, todos têm algo para contribuir para mim. Seja na minha formação, em algum detalhe que eles vão falar, olha, é bom você ver isso. Então, eu sempre tento ver a relação dos chefes, eu sempre tento ver isso. Eu nunca tive problema com nenhum, então, sempre algum chefe vai ter algo para me acrescentar. Isso eu não tenho a menor dúvida. Próximo, então. São quantas horas por semana e os residentes fazem plantão? Pergunta. Tá. Qualquer programa de residência médica, gente, são 60 horas semanais. O Emílio Ribas não passa isso, vai trabalhar 60 horas semanais. Os plantões, como eu falei, o R1 e o R2 têm plantões semanais de 12 horas. Você tem direito a um pós-plantão de 6 horas depois do seu plantão. E um final de semana por mês você vai ter um plantão de 24 horas. É isso, mas não vai passar 60 horas semanais. Quais são os outros serviços que você acha que vale a pena em São Paulo, sem pensar na questão financeira? Serviços que valem a pena em São Paulo? De infecto. A Unifesp é uma residência muito boa também, é conceituada, e o Heliópolis também. Mas é o que eu falei, vai variar de acordo com o que você está buscando numa residência médica. Se você busca número de pacientes, se para você é importante ver número de casos, você tem que buscar um hospital que tem mais leitos de infectologia, que vai ter uma enfermaria de infectologia. Se para você a parte acadêmica é melhor, então busque um hospital. Vai depender muito do seu gosto, mas... Em São Paulo, Heliópolis é uma residência super boa, Unifesp também,
quando eu passei na segunda fase do HC, que eu passei na entrevista, até cheguei a conversar com algumas pessoas do Dente à Espera, e algumas pessoas estavam em dúvidas mesmo. Ah, será que eu vou para Paulista ou se eu faço no Emílio? Inclusive, no Emílio, teve pessoas que saíram do Emílio e foram... É, vai do seu bolso. A dica é conversar com o residente de lá mesmo, para ver o que ele acha. Uhum. Entendi. É, você sabe se o infectologista pode atender na enfermaria de clínica médica em cidades menores? Pode. Inclusive, no hospital que eu trabalho, o infecto, gente, é basicamente o pau para toda a obra. Vai passar em clínica médica, até porque tem competência para passar em clínica médica. Ele vai ter um conhecimento mais em doenças infecto-contagiosas, mas vai saber tratar um ICC, uma cirrose, coisas assim, pode sim. Então, até mesmo pessoas sem residência acabam passando visita em enfermaria por ter experiência, então isso pode sim. Uhum. Dentro da infectologia, existem procedimentos que podem ser feitos no consultório, como em outras especialidades? Então, tem, assim, de procedimento, que eu penso agora é um PPD que você pode ter no seu consultório. É, se você, por exemplo, for montar um consultório particular, às vezes você pode ter algumas vacinas no seu consultório e o PPD. Agora, de procedimento, assim... Eu acredito, além disso, eu desconheço. Ok. Como a residência pode ajudar na formação médico-humanitária? E o Emílio Ribas prepara e incentiva para essa finalidade? Então, gente, o Emílio Ribas prepara com essa finalidade no seu dia a dia. Você vai ver o perfil do paciente que você vai atender, né? Como eu falei, por exemplo, né, que é o nosso dia a dia lá, vai um morador de área livre com sintomas de tuberculose. A gente acabar internar, e essa internação é uma possibilidade de ressociabilização desse paciente. Então, a gente sempre faz um acompanhamento, por exemplo, junto com assistente social. Chama assistente social, se o paciente tem família, a gente faz de tudo para ressociabilizar. É uma oportunidade durante uma internação que esse paciente tem de ressociabilizar. Então, essa questão humanitária, você vai aprender. É claro que isso vai depender de pessoas para pessoas. Tem pessoas que não vão se importar em dar alta com um paciente que vai ter que fazer um tratamento por 6 meses e não vai ter seguimento em lugar nenhum. Agora, tem pessoas que vão se importar, sim, se ele vai conseguir fazer o tratamento. Então, oportunidades não faltarão para você exercer essa questão humanitária. Não, não, não faltarão mesmo. Ok. Como que é a pesquisa no Emílio Ribas? Pesquisa científica. Pesquisa científica. Então, como a gente tem contato com muitos casos diferentes, né, de infecto, temos um serviço de epidemiologia. Então, assim, sempre tem pesquisas clínicas acontecendo. Vai do seu interesse. De você ver um caso legal, querer publicar o caso, participar de uma pesquisa clínica que está tendo, você mesmo sugerir uma pesquisa clínica. Não vai faltar preceptor para o seu estudo. Então, a pesquisa clínica vai depender se você tem interesse na área. Com certeza vai ter espaço para você fazer isso, com certeza. Você conseguiu dar plantões fora da residência no R1 e como está sendo no R2? Então, gente, eu trabalho, sempre trabalhei desde o R1 até agora. A diferença é que o R2 é um pouco mais puxado do que o R1. É mais estressante, é diferente. Então, nesse ano, eu ia reduzir a minha carga horária. Ainda não consegui reduzir por conta do coronavírus, por conta dessa questão. Mas dá sim, gente. Dá para trabalhar fora. Obviamente que a sua prioridade não é essa, né? Não vai ser trabalhar fora, residência. Mas dá. Eu consegui trabalhar durante o R1, durante o R2 estou trabalhando, sem problema nenhum. Vocês têm aulas semanais? Temos.
Então, a gente tem um curso continuado, né, que vão tratar sobre temas básicos não, temas chaves da infecto, né? É, por exemplo, é um curso só de tuberculose. Aí vai ser um mês inteiro, toda semana, ou um mês ou dois meses, de só tuberculose, sobre as drogas, efeitos adversos, é, tratamentos alternativos. Então, a gente tem aulas semanais. É, os módulos e o R2 e o R3, é, a cada término de um módulo tem que fazer uma prova, né? Você tem que tirar notas, né? A cada estágio que você... Esqueci de falar isso. A cada estágio que você passa, você é avaliado, você tem a nota mínima para você passar para o próximo ano da residência, né? Então, tem prova. O R2 e o R3 têm provas mensais. Tá. É, qual a diferença entre você entrar direto na residência e você passar um tempo trabalhando para depois prestar, na sua opinião? Então, gente, aí tem, são aspectos assim, a levar em consideração mesmo. É, um dos aspectos que eu gostei de ter trabalhado antes de entrar na residência é a experiência que eu tive, né? Eu trabalhei praticamente 3 anos em unidade básica de saúde. Então, eu vim mais acostumada com atendimento ambulatorial, é, estudei por conta, né, de pedir exame, que exame, mas experiência, né, que a gente sai da faculdade um pouquinho sem esse tato, né, de conduzir um caso sozinho. Então, pude ter essa experiência. Por outro lado, você não fazer residência direto, né, por exemplo, você vai fazer um plantão no pronto-socorro, você pode sentir uma certa insegurança por você não saber o saber conduzir os casos mesmo. E assim, eu tô com 30 anos de idade, demorei, já era para eu ter formado, né, se eu tivesse feito residência direto. E então, assim, pesar na balança, gente. Se você quer fazer direto, se você quer ter uma experiência antes, vai depender de você, mas eu acho que os dois lados, assim, não tem o certo e o errado. É, são válidos. Você trabalhar um ano, até ver mesmo o que você quer fazer. Às vezes, uhum, escolher uma especialidade melhor, acho que vale a pena. Para quem pensa em medicina intensiva, você acha que a infectologia dá uma boa base? Dá, gente. É uma coisa que o infectologista sabe avaliar é paciente grave. É, como a gente vê muito paciente grave, a gente tem uma UTI, né, lá no Emílio, a gente pega muito mão de paciente grave. Depois, tem acho que uma residente há 2 anos atrás, se eu não me engano, ela foi fazer ainda 2 anos de intensiva depois que ela saiu do Emílio Ribas. Mas os infectologistas geralmente são muito bem recebidos em UTIs assim, do Brasil, por conta de saber, a gente aprende muito a reconhecer paciente grave, o que tem que fazer, de entubar, de procedimentos invasivos, a gente consegue conduzir bem os casos. Uhum. Uma menina aqui tinha perguntado sobre as horas semanais, ela disse que não entendeu direito. Ela não entendeu se o plantão que você dá durante a semana já está dentro das 60 horas. Ah, sim, sim. O plantão que você faz de 12 horas da residência é computado, né? A conta que eles fazem, você sempre vai estar fazendo 60 horas semanais. Isso sim. Uhum. De maneira grosseira, quais as diferenças entre os anos da residência, de R1, R2, R3... na clínica, na enfermaria, no interconsulta, no pronto-socorro? Ah, sim, de a função, seria essa a pergunta? A função do R1, R2 e R3? Então, assim, no Emílio Ribas a gente praticamente divide, por exemplo, o R1 vai ser responsável pela fazer a anamnese, a admissão, e todos os procedimentos são do R1, eles têm prioridade a fazer todos os procedimentos que chegam. Então, intubação, você vai chamar o R1, coleta de líquor vai ser o R1, passagem de catéter vai ser o R1. Então, tem essa questão dos procedimentos que vai ser. O R2, ele fica responsável mais pela prescrição do paciente, né? Ajuste de dose de antibiótico, são muitas medicações, né? A TARD tem que entrar, então a gente fica mais responsável pela prescrição
e pela coordenação ali do andar das coisas, né? Chega uma interconsulta, discute isso com o chefe, vê exame, vê se pediu isso, aquilo. Então, é isso, né? O R1 e R2, gente, eles ficam mais dentro do Emílio Ribas. O R3, a maioria dos estágios deles são em outros hospitais. Se ele, eu acho que eles ficam o quê? 2 meses só no Emílio Ribas, o R3. Então, contato com o R3, o R2 e o R1 não tem muito. É mais um contato bem, bem intenso entre o R1 e o R2 mesmo. Entendi. A última pergunta é, nos anos que você trabalhou depois que você se formou, você fez medicurso ou algum outro curso para a prova de residência? Ah, sim, gente. Eu fiz o medicurso. Inclusive, né, como eu comentei com vocês, eu trabalhei durante 3 anos. No último ano, né, que era o quarto ano que eu estava formada, eu praticamente parei de trabalhar. Eu só fazia um plantão por semana e me dediquei mesmo ao estudo. Falei, chega, agora tem que entrar alguma residência médica. Vamos fazer residência, que eu não queria ficar de maneira nenhuma sem fazer residência médica. Então, no último ano, eu me dediquei só aos meus estudos. Foi praticamente medicurso, muito bom, fiz CPMed, fiz tudo as coisas lá que tinha que fazer. Entendi. Tem mais uma pergunta agora. O dia a dia do infecto é basicamente hospital ou podemos pensar em consultório? Pode, gente. Vocês podem pensar em consultório, pode ficar na enfermaria, você pode fazer os dois. Muitos dos nossos chefes lá no Emílio Ribas têm consultório, passa na enfermaria, faz epidemiologia e fica no pronto-socorro. Então, assim, é bem dinâmico. Você pode fazer tudo, a maioria faz isso, tem consultório. Pode ter consultório, que até porque consultório só, o consultório você fica, acaba ficando fechado ali, sem ter muito contato com os profissionais, né? Então, dá pra você fazer tudo, dá pra tocar o barco aí com consultório e hospital, com certeza. Agora, mais uma pergunta, agora não sobre a residência de infecto em si, mas como está sendo a residência nesse período de pandemia? A residência, né? Então, gente, acho que está sendo um período atípico para todas as residências do Brasil. Esses dias mesmo, as pessoas às vezes vêm e perguntam, está muito puxado, né? As horas semanais ainda estão sendo respeitadas, ninguém está trabalhando até exaustão. Mas, assim, a experiência que eu estou tendo, né, é um desafio psíquico, é um desafio emocional muito grande. É muita informação chegando, né? Todo dia tem artigos novos para ler, que a gente tem que ficar se atualizando. Então, para mim, está sendo um desafio psíquico e emocional. Não cansaço físico. Fisicamente, eu não estou exausta. Mas é isso, eu não sei se eu respondi exatamente o que eu gostaria. Mandaram mais perguntas. Perguntaram se o Emílio recebe interno de outros estados como estágio opcional. Recebe, gente. O Emílio, ele recebe acho que a faculdade de Santos, FAMEMA. Mas nada impede, se você no seu internato, você tem um mês de opcional, você pode pedir para o Emílio Ribas para você passar esse mês de opcional lá. Inclusive, a gente, no meu mês de PS, tinha uma interna do 5º ano da HC que passou com a gente lá no pronto-socorro do Emílio, porque ela quis passar lá. Então, existe essa possibilidade de interno passar. Se a sua faculdade não tem convênio com o Emílio Ribas, existe essa possibilidade, você entra em contato com a faculdade que você pode fazer um mês opcional lá. Aí perguntaram qual a média salarial de um infecto e se ele muda muito do local que o infecto trabalha, CCIH, UTI, ambulatório. Com certeza, gente. Gente, isso vai depender muito, mas assim, só para ter uma ideia. Por exemplo, você vai fazer CCIH. Geralmente, os contratos de CCIH, né, que é você vai fazer controle de infecção hospitalar, você vai ser contratado, por exemplo, para 20 horas semanais.
Isso vai variar de acordo com o hospital, mas a média salarial de 20 horas semanais é 10, 12 mil reais por mês. É, com relação a plantões de UTI, depende se você é um médico contratado, você vai fazer só um plantão, né? Ah, vou fazer um plantão de 12 horas, né? Aí vai ser a média do mercado mesmo, 1.400, 1.500 reais, né? Ou se você é um médico que passou por um concurso, né? Então, como você é um CLT, fez um concurso público, a média geralmente dos plantões, não só no Emílio, como em outros hospitais, acabam diminuindo, né, o seu salário. Com relação a consultas, né, particulares, em São Paulo tem alguns infectos que atendem particulares ou em convênio, né? E variam, o valor da consulta você cobra quanto você quiser, né? É, em São Paulo, geralmente, gira em torno de R$500 a consulta. E, bom, acho que é isso, né, gente? Se prestar concurso público. Agora, de ambulatório, se eu não me engano, não só para infecto, mas como para especialidades, assim, acho que é 4 mil e pouco para ambulatório. Não, não tenho certeza, tá, gente? Da CCI, eu sei que é isso. De 20 horas semanais, a média de 10 mil reais por mês. Ok. Eu acho que não tem mais pergunta, se ninguém tiver mais. Esperar um pouco. agora foi bastante pergunta. Então, curiosidades, né? Com certeza. Sim. Eu acho que não tem mais, não. Eu quero agradecer muito pela live. Foi muito bom, todas as informações muito válidas. Eu tenho certeza que ajudou muita gente. Eu mesma considero a possibilidade de fazer residência de infecto e estou aqui. Ah, que legal! apaixonada, mas agradeço muito a Liga, agradeço como um todo e todo mundo que assistiu, agradeço as pessoas que assistiram também. É isso. Ô, Bianca, você está em qual ano? Eu estou no terceiro ano. Ah, você está no terceiro ano, gente! Ah, então sim. Quando você passar no Emílio, eu nem vou estar mais lá. Poxa vida! Ainda faltam 2 anos. Poxa vida! Ó, os internos aí de Taubaté, gente, espero vocês lá, espero que a gente possa passar por tudo que a gente está passando em breve, que a gente possa ter um pouquinho de contato lá no Emílio Ribas em breve, nas enfermarias. Eu gosto muito do contato com os internos, adoro essa parte acadêmica, gosto de ensinar um pouquinho que eu sei. Espero em breve encontrar com vocês lá, viu? Ah, já mandaram aqui, todo mundo quer fazer infecto depois dessa live. Vamos aí, gente, tá precisando, viu? Não tem muito infecto, não. Essa é muito boa. Então, Bianca, muito obrigada pelo convite, viu? Fiquei muito feliz. Imagina. A gente agradece por você ter aceitado. Imagina, estamos aqui à disposição. Obrigada. Tá bom. Tchau, gente. Boa noite.